Estamos ao vivo nesse momento aqui na zona norte da capital amazonense. Dois meliantes que foram colocados ali ao lado de dentro, agora há pouco, estavam com essa motocicleta aqui, que na verdade está com uma placa, aqui de um carro. Sargento Salazar está ali? Sargento, que história é essa? Que bagaceira é essa agora que pode andar com moto, com placa de Onix? Como é que é isso? Cara, é assim, ó. Parece até brincadeira, né? Eu tava sem placa, a motocicleta, eles passaram do lado da viatura, fizemos a abordagem. Ele trouxe a placa, no momento que ele trouxe a placa, eu fui puxar a placa, deu no Onix, a placa da moto. Né? Aí eu fui olhar direito, eles vieram com a placa, com adesivo na placa aí. Não sei o que eles estavam fazendo com adesivo na placa de um F, eles fizeram um E. Aí bateu no Onix. E, sargento, agora me conte uma coisa. Tentaram fugir do senhor na hora que o senhor foi chegando? Não tentaram fugir. Aqui eles vão ser autuados por adulteração veicular. Alguma coisa foi encontrada no bolso, na cintura desses semelhantes? Não, nada foi encontrado. Os dois já foram para... Vamos ser apresentados agora? Vamos apresentar aqui no Sergipe agora. Agora mostra a motocicleta aí, a obra do cão que foi encontrado aí. Né? A gente percebe que tem aí uma placa de um carro modelo Onix. Nessa motocicleta aí agora. Vai ficar agora aqui na delegacia, a partir de agora. O sargento está apresentando ali os dois. Não sei se são menor de idade ou maior de idade, mas vão ter que aqui, né, responder pelo fato do que eles estavam com essa motocicleta. Não sei se é roubada, também não temos informações, mas já se trata de um crime. Né? A partir desse momento, trata-se de um crime. E agora a Polícia Civil, inclusive os policiais aqui militares, estão agora pegando placa, estão pegando documentação dessa motocicleta para que eles possam aqui fazer todo o procedimento. Né? O Portal Semi-7 nas ruas da cidade de Manaus, esquina, becos, vielas, em cada zona da nossa cidade, levando para você informações de tudo que vem acontecendo na capital amazonense. Eu peço que você continue compartilhando, olha só. Aqui que seria o quê? Que seria aqui? Um I, é? Um F, olha só. Foi puxado aqui com adesivo, deixa eu mostrar aqui, ó. Ó, isso aqui é um adesivo, ó. Ó, tá adulterada a placa da motocicleta. É ou não é crime isso aqui, vizinho? Olha só, de novo. Olha aí, ó. Aí volta, vira um eco até a perna maior. Né? Infelizmente, isso aí é a realidade do que acontece na cidade de Manaus. Não tente aí enganar as autoridades. Quem foi roubado, né? Foi essa moto. Pois é que foi. Mas com essa placa aqui, comandante? Com essa placa mesmo. E agora, como é que fica a situação, gente? Olha só, tirando esse aqui, né? Fica um F. Quem foi o dono dessa motocicleta aqui, da placa QZIF, né? QZF 4G, é isso, é? 93. Quem for o dono dessa motocicleta, pode vir aqui. Ou quem foi roubado pelo QZE. Pode vir aqui na delegacia. Isso, pode vir aqui no sexto fazer o seu depoimento. Tá certo, comandante. São menores de idade esses dois que estão aí? É, a gente não sabe ainda. Tá apurando. São familiares dele que estão aqui nas proximidades? Já descobri quem é. Tem um pessoal aqui nas proximidades aqui. Mas é isso, gente. Quem foi vítima dessa motocicleta, ou talvez quem foi roubado, né, por essa motocicleta aqui, o dono dessa moto pode vir aqui, que a moto já está aguardando, vai ficar aqui, né, e vai ficar aguardando a chegada do dono, né, até que ele possa vir buscar o que é dele, de direito dele. Infelizmente, acontece esse tipo de situação e os criminosos se encontram aqui dentro a partir de agora. As imagens é do meu cinegrafista de Ferraz, reportagem de Patrick Jones para o portal ITV CM7 Brasil, Manaus e o Mundo cabem aqui.